canta, meu rio. E diretamente da Hebraica, o 43º Festival de Dança Israeli. Destacamos o grupo Kineret. Esse é meu rio. 43º Festival de Dança Israeli. E hoje estamos aqui, diretamente da Hebraica, sendo recepcionados pelo grupo Kineret. Gente carioca, sempre dos melhores lugares. Hoje é o dia de dança israeli. Os grupos já estão se preparando. E esse aqui é o ambiente, é o camarim do grupo Kineret. Esse é o elenco jovem, olha só. Estamos passando aqui, estamos atrapalhando a foto. Vamos atrapalhar a foto. Olha o grupo Kineret, olha que gracinha. Você gosta muito de dançar? Muito, adoro. Eu adoro, eu amo. Quantos anos no Kineret? Há 5 anos. E você? 3. Qual é existe um grito que vocês dão, o grupo Kineret? Existe, vamos fazer. Como é que é? 1, 2, 3... Kineret da parada, vamos andando aqui, tem o pessoal mais, as mães das crianças do Kineret. Deixa eu ver quem está aqui. Olha quem eu conheço, tudo bem, querida? Tudo bem, você, tudo bem. Você é mãe de uma delas? Não, por acaso minhas filhas não dançam aqui, bem que eu gostaria, mas não. Mas a maioria? Algumas mães têm filhas, sim, dançando junto. Quantos anos no Kineret você? Há 4 anos. Você gosta de dançar? É bom para você dançar? Muito bom, é uma terapia, muito bom, é uma família que se reúne toda semana e a gente viaja, enfim. Foi uma coisa ótima que aconteceu na minha vida. Para quem nunca dançou, é difícil dançar? Não, a dança israeli não tem nenhuma sofisticação, um pouquinho de esforço e todo mundo pode dançar, qualquer pessoa pode vir dançar. Quantas horas por dia vocês ensaiam na semana? 2 horas, uma vez por semana. 2 horas noturnas, uma vez por semana. Todo mundo trabalha, todo mundo tem a vida e chega no finalzinho do dia, reserva um pouquinho de tempo para dançar. O nosso lema é a alegria não tem idade. Hebraica Rio, diretamente da Hebraica, vamos conversar com o presidente dessa entidade, Luiz Maiorovitch, que está trazendo um festival há muitos anos, há 43 anos. Quantos anos na presidência da Hebraica? 6 anos na presidência da Hebraica, 43º Festival de Dança Israeli, o maior evento da comunidade judaica carioca. Quantos grupos tem essa noite? 22 grupos, estamos Argentina, São Paulo, Uruguai, Porto Alegre e o Rio de Janeiro. Clube Hebraica, novos empreendimentos, novos projetos, quais são? Mega Academia, a maior academia da América do Sul, está vindo aí. Acredito que em dezembro começa a construção. Temos também, voltamos com o judô, com a equipe campeã brasileira de judô. Tênis de mesa, ganhamos várias medalhas. Patinação artística, campeã brasileira aqui também. Enfim, o clube dá uma festa, é isso, a comunidade judaica apoiando, isso que importa pra gente. Luiz Maiorovitch, sua presença vai até quando? Até 2014, julho de 2014. Você é um homem de ação, você é um homem do progresso, você é um homem da comunidade judaica. É isso aí, Hebraica, liderando o Rio de Janeiro para gente carioca, e você é um gente carioca. Obrigado. Sérgio Razembonho, um idealizador disso tudo, diretor do festival. Como é que está esse coração no momento? Ah, tá muito feliz, né? A gente conseguiu trazer de volta, né, 16 grupos de fora do Rio, um da Argentina, um do Uruguai, 12 de São Paulo, 2 de Curitiba. E tá muito legal, as atividades estão no máximo e toda a organização muito emocionada. 43 anos de festival e 44, qual a surpresa? A gente ainda não pensou, quer dizer, na verdade a gente já tem uma ideiazinha, mas a gente não pode ficar divulgando. Com certeza a data a gente deve manter para esse mesmo período, primeiro semestre, logo no início do segundo. E a gente espera trazer cada vez mais gente para cá, para divertir no Rio de Janeiro e no Festival de Dança. O que mais a Hebraica pode oferecer para os jovens? Na Hebraica, ela possui uma diversificada de atividades esportivas. Ela tem tênis de mesa, futsal, tem o vôlei, que é sob o comando do pessoal do Bernardinho. Nós temos agora o judô, um judô campeão aqui que está excelente. Temos o Krav Maga. Então, diversas atividades que o jovem pode participar. Fora isso, nós temos a dança israelita, né, que é aberta ao público da comunidade judaica. Quem quiser conhecer pode vir. E a Hebraica está sempre aí. Rua das Laranjeiras, é só aparecer, ir na secretaria, pegar as informações no site. É isso aí, é só aparecer. Hebraica Rio, o lugar que eu frequento. Ele é gente carioca e nós somos gente carioca. Fernando Reski. Diretamente da Hebraica Rio, assistimos o grupo Kineret e outros grupos do Festival de Dança Israeli. Hebraica Rio sempre inovando, Hebraica bem Laranjeiras, o clube do Rio de Janeiro, o clube que é gente carioca. Esse é meu